hoje estou aqui atrás dessa porta com frio na espinha, em borboleta no estômago. Estou aqui para um grande momento, para te olhar e ver todas as pessoas sorrindo para mim e compartilhando essa felicidade comigo. Porque até tarde, esperando as portas se abrirem para entrar, com um homem que tem o maior amor do mundo, amor incondicional, a pessoa a quem devo tudo, meu querido pai, que me entregará para o homem que cuidará de mim. Sempre sonhei com esse momento e agradeço a Deus todos os dias por ele ter chegado e encontrar no altar o amor da minha vida e a minha amada mãe, que sei que está sentindo essa felicidade comigo, com lágrimas nos olhos e com um misto de felicidade e angústia, pois a partir de agora sou a borboleta, passará a voar sozinha. Estou aqui compartilhando esse momento tão sonhado com tantas pessoas que amo. A partir do momento que a música começar a tocar, estarei a caminho de uma nova vida, de um novo